Oi, pessoal! Hoje é mais um vídeo das nossas quintas das resenhas da beleza aqui para vocês no canal. E hoje é trazendo um produto de cuidado com a pele corporal, que é algo que eu, Samantha, particularmente amo ter esse cuidado, seja passando um óleo corporal ou um hidratante, que é o caso da nossa resenha de hoje. Como vocês já estão vendo no título de qual se trata, é desse potão de 400 ml de Nivea, dessa linha Milk, que promete 48 horas de proteção, de hidratação, específico para pele seca e extra seca, que custou R$ 10 esse potão de 400 ml. A versãozinha menor, se eu não me engano, acho que de 200, estava custando R$ 5 no supermercado de Guanabara. Infelizmente, o Guanabara ele não tem fora da cidade do Rio de Janeiro, ele é mais concentrado em várias regiões e partes da cidade do Rio. Eu simplesmente tenho amado desde que eu tenho feito a utilização. Eu sou aquela pessoa que passo de manhã, depois que eu tomo aquele meu banho pela manhã, hidratante, à noite antes de dormir, quando eu vou sair, que eu tomo aquele banho para ir para a faculdade, para ir para trabalhar, quando eu ia trabalhar, eu sou a louca do hidratante. Amo passar hidratante corporal, independente de lá fora tá tipo um calor de 40 graus. Eu tenho que passar hidratante. Minha mãe até me pergunta como eu consigo, mas assim, eu amo ter aquela sensação de pele hidratada, de pele sedosa, macia. Independente do calor que for lá fora, eu gosto de sentir esse frescor inicial que o hidratante me proporciona. Óbvio que tem aqueles hidratantes um pouco mais emolientes, o que não é bem o caso de Nivea, que à medida que você vai passando o dia e que tá numa determinada temperatura, você soa hidratante corporal. Esse aqui de Nivea não, ele tem uma excelente absorção, ele tem um toquezinho mais seco. E isso foi algo que eu particularmente gostei bastante, me surpreendeu, porque eu nunca tinha usado hidratante corporal de Nivea, eu já tinha usado aquele latinha azul, que é específico pro rosto. Aliás, esse produto aqui em questão, ele não é para ser utilizado no rosto, ele é específico para o corpo, ele é hidratante corporal, não é para ser utilizado no rosto. E é um produto que tem uma excelente densidade, ele tem uma boa emoliência, ele é branquinho, tá vendo? É um produto que adere bem no corpo, a pele fica extremamente sedosa, macia, brilhosa. Eu que tenho a pele morena e principalmente algumas regiões do meu corpo, como o cotovelo, os joelhos, um pouco mais ressecado, esse produto ele traz um brilho, olha, não sei se vocês vão conseguir ver isso. A minha pele tá extremamente, sabe, brilhosa. Nossa, é uma coisa de louco quando eu passei pela primeira vez esse produto, que eu olhei assim pra minha pele, eu fiquei, gente, isso é minha pele ou eu passei algum, sei lá, algum brilho, algum óleo, porque óleo costuma deixar um pouco mais a pele mais viçosa, né? De olhar e você vê assim, gente, essa pessoa passou alguma coisa. Esse de Nivea tem essa ação de deixar a pele bem luminosa, bem macia, um cheiro muito agradável, muito gostoso. Eu acho que por eu ser a louca de cheiro de produto, eu gosto de produtos também que tenham uma fragrância gostosa, mas que tenha um excelente resultado. Afinal, não adianta ter cheiro e não ter qualidade, não entregar uma boa hidratação para a pele, proteção para a pele. Essa questão das 48 horas que Nivea promete é meio complicado, né? Hidratação profunda por 48 horas, ninguém fica 48 horas sem tomar um banho. Obviamente, quando você vai tomar o seu banho, que tu passa o sabonete, eu sinto sim que vai embora os resquícios do produto, de Nivea, do corpo, mas é só você vir reaplicando, vir reutilizando, que realmente no decorrer do tempo, mas a longo prazo, você obtém e você consegue perceber os benefícios que esse hidratante vai proporcionando para sua pele. Ele fala que ele é duas vezes mais óleo de amêndoa, é uma loção del hidratante com hidratação com cuidado intensivo. Aqui fala basicamente que ele é dermatologicamente testado, ele tem ação desodorante para sua pele, ingredientes cuidadosamente selecionados e não contém ingredientes de origem animal. Isso é muito importante e super bacana. Parabéns para Nivea com relação a essa iniciativa de não ter produtos e ingredientes na sua composição de origem animal. É um produto que diz que vai deixar a sua pele profundamente hidratada e visivelmente macia. Obviamente, quando você vai passar em regiões maiores do corpo, isso eu acho que é um ponto negativo que eu tenho para adicionar. Ele seca muito rápido no corpo, ele não passa tão sedosamente na pele, ele dá aquela meio que, tipo, durezinha na hora de passar, que você tem que ficar, tipo, esticando bem para conseguir ter um bom aproveitamento do produto. Mas no mais, se eu fosse dar uma nota de 0 a 5 para esse hidratante de Nivea, eu daria 5 sem pensar, porque é um hidratante muito bom, que compensou pelo preço,
pela qualidade, pelo excelente resultado. Então, pelo combo de tudo isso, sim, eu daria 5. Está literalmente aprovadíssimo. Nivea é uma marca maravilhosa de cuidados tanto facial quanto corporal. Então é basicamente isso que eu tenho para dizer para vocês. Essas são as minhas considerações com relação a esse hidratante. Já fiz um outro vídeo que eu vou deixar linkado aqui nos cards sobre hidratantes, os meus favoritos para vocês. Então é só vocês irem lá assistir. E agora a Nivea com certeza entra nessa lista porque ele é muito, muito, muito bom. E me dizem nos comentários se vocês também gostam de Nivea, já testaram, não testaram, qual é o preço na sua região desse produto de Nivea. Eu vou adorar saber. E se você gostou, antes do final do vídeo, deixe seu gostei aqui embaixo, ele é muito importante na divulgação. Se inscreva, ativa o sininho de notificação, assim tu não perde nenhum vídeo novo. Beijo, gente, e até o próximo vídeo aqui do canal. Tchau!